Sexta-feira é o Dia das Crianças. Por sinal, você já sabe o que vai comprar de presente? A nossa equipe foi até a Feira da Loucura por Sapatos em Novo Hamburgo e encontrou muitas, muitas opções para a criançada. O evento vai até domingo nos pavilhões da FENAC. São mais de 500 marcas, ofertas e promoções por todos os lados. Descontos que chegam a 70%. E já que o Dia das Crianças está chegando, eu trouxe aqui para a feira a Mariana Gobi, que é influenciadora digital, e a filhota dela, a coisa mais linda, a Bela, de 4 anos. Até porque, né, Maria, aqui tem muitas opções de presente para a criançada. Muitas opções. Não é só a mulherada que se beneficia. E o Dia das Crianças caiu no meio da feira, perfeito para comprar o presente da criançada. E lá fomos nós à procura do presente ideal. A Bela adorou os vestidos, mas tem que ser de princesa. O que tu quer? Uma pica mais grande. Ah, tu quer com a capa mais grande, é isso? Aham. E desde pequena, ela já adora sapato. Achei a tua cara. É a minha cara! É? Tu não achou? Achei. Achou? E sabe quanto esse par? R$49. Calçados com 50% de desconto e com várias marcas e várias opções. A mãe da Bela encontrou um tênis por R$60. Olha que graça! Dá pra te colocar com velcrinho? Todos os adesivos, vêm várias opções e vem um saquinho com outros, olha. Tá bem na moda, o arco-íris. Pra criança brincar. A Bela bateu perna com a nossa equipe, vasculhou a feira atrás de outros presentes. Como toda criança, enlouqueceu com os brinquedos. E se apaixonou pelos sapatos com brilhos, muito brilho. Já a Mari curtiu os modelos mais estilosos. Esse sapato aqui, a Bela até tem um igual e o dela já tá pequenininho, vou ter que comprar. Tá R$49 o preço e a inspiração Valentino eu achei muito fashion, eu achei muito lindo. E a cor nude, super versátil. E outro que eu adorei foi esse aqui, que ele é bem colegial, Lu. Assim, ó, perfeito para as crianças que não podem ir para a escola com o pé muito aberto, que tem aquelas regrinhas. E tá R$69. Também achei o preço ótimo e tem uma qualidade muito boa. A nossa andança continuou pelo pavilhão da FENAC. Bela, onde que tu quer ir agora? Da casa do unicórnio. Então, vamos lá. Vamos lá. Falou em unicórnio, a Bela está lá. O personagem faz o maior sucesso entre as crianças. Por aqui tem roupas, acessórios e até batom. Linda. E não é só para os filhos, os pais também saem ganhando por aqui. O foco da feira são os sapatos, né? Então as ofertas e promoções de sapatos são incríveis, os preços estão maravilhosos. E o bacana aqui da feira é que é uma oportunidade para sair com um look novo. Tem roupa, tem sapato, tem acessório, tem bolsa, tem tudo. Bacana, portanto, fica a dica.